Traído, e canta a voz, e a voz é rosa, que
obrigada pela grande oportunidade, pela honra de estar aqui, cantando pra vocês nessa noite maravilhosa. Oi, gente! Oi, gente! Rapaz, olha que dia mesmo. Eu também tô desse jeito. Hoje é segunda? Hoje é segunda-feira! Vocês não trabalham, não? Então tá igual a nós. É o sonho de todo brasileiro. Terça-feira, amanhã, quer dizer hoje, vocês vão trabalhar? Mas se fosse também, tá todo mundo liberado. Olha que legal, gente. Quero agradecer essa energia maravilhosa de vocês aqui. Em plena segunda-feira, aqui em Minas Gerais, aqui em Arcos. Aô, galera do camarote! Sabe o que eu posso fazer? Querido, galera do camarote, esse espacinho aqui, ó. Igual catira, devagar. Aí deu. Ah, tão aí mesmo. Ah, é isso. É só porque eu sempre gosto quando a gente vem com eles. Gente, bebe uma dose comigo. Ah, vocês já falaram em dose, então posso tomar com vocês hoje aqui, Arcos. Braisa, eles liberaram, eu vou tomar todos hoje. Você vai beber hoje? Eu vou tomar todos hoje. Cadê o copo de vocês? Você vai beber, você não vai colocar aquilo que você aprontou, não, né? O que? Você não vai ficar bebendo. Quando a quinta-feira do dia ainda não lembrou, vou refrescar.
Nós gravamos um DVD esse ano, ao vivo em Portugal.
camisa. Foi muito, muito especial. A gente lançou a nossa primeira música desse DVD. Quem já ouviu aí? Você sabe o nome dela? Qual é o nome dela? Qual é o nome dela? É nós, existe o nome dela. Esse aqui, senta aqui, que eu quero conversar com todas as suas personalidades. Assim, ó. Primeira que me trai, então quer dizer que você é infeliz no nosso relacionamento. Segunda que cê é quando me deixa e sai, então se administrava 3, 4 ao mesmo tempo. Agora eu quero falar com seu não, cuidava comigo, cuidava de não, falava de mim, cuidava o olho, dava um sentido que pedia que a gente era um casal bonito. É certo, não sei se eu termino ou se eu te entendo. Já louco, já que eu não sei que cê é de verdade, já que todo dia cê é uma pessoa, cê não parece personalidade. Cê é um narcisista, cê é um covarde, tô terminando com todas as suas partes. A que me trai é que é solteira, que cê não foi homem de verdade. Todo mundo joga a mão pra cima, joga a mão.
te amo você. Palavras como a mim mesmo.
não se envolve em negócio. Que mesmo quando ama, ir além da cama, não dá pra ser sócio. A conta fica cara e vai jogar na cara. E é quando separa, descobre que nada é nosso. O meu segundo amor me ensinou que só fazer amor faz tudo. Chance foi no último. E o terceiro foi o cara que a minha família arranjou. Mas também não vingou. Nem o meu pai aceitou. Um pouco de cara diz que eu tomo de roupa igual dono de gente. Mas eu só tô passando pelos felizes. Thank you.
Foque. Amo Foques. Meu Foque é apaixonado, porque ela tá mandando corações. Vamos fazer o seguinte, todo mundo joga a mão pra cima. Joga a mão pra cima, geral, geral. Pra um lado, pro outro, pra um lado, e só vocês. Já que eu não sei quem cê é de verdade. A Maraisa brigando com a Mara por não levantar o braço. Que loura, peraí. Já volto pro palco, não xinga. Tá dançando, não é? Dance! Ela fica encolhidinha aqui dançando. Dance mais! Tava com saudade desse lado de cá, amanhã eu volto pro meu lado. A live é bagunçada aqui, live formal lá no Instagram da Maraisa. Achei que ela ia dar pro meu fã clube, não deu. Pagodinho do nada. Porque eu não tá no show errado, foi quase. We'll be right back.
calúnia da Maiara. Gente, a energia do baiano é diferente, não é? Meu Nordeste entrega tudo. Até a gente, nosso interior. Thank you.
Janela que eu já posso voltar a peitar pra fora, barriga de fora. Mas eu só tô caçando o meu, felizes para sempre. Meu irmão também, ó. Meu irmão.
liga a lanterna do celular de vocês. Vamos fazer um céu de estrelas bem bonito para a nossa estrela que está lá em cima. Eu acredito nas coisas que acredito, ninguém é obrigado a acreditar. Mas acredito que esse momento é um momento de muita conexão, de muito amor, de muito união, de muito Maria Mendonça! Joga a mão em cima, joga o seu lado em cima. Joga para um lado, pro outro. A franqueta. Um lado, para, pro outro, né? Não, ela te... Se todo mundo ouvir, vem com esse negócio de tio Bruno que eu vou bloquear vocês. E o momento agora é sério, concentra aí, ó. Trabalhar agora. Um minuto, por gentileza, senhores, senhoras e senhores.
Hipólito. Ah, ela falou. Você tá muito risonha pro maquiador lá, tá? Tá rindo demais pra ele. Pode parar. Porque ali tá dando uma parada gay, pelo visto. Tem uma sapatão, dois viados. Tá rolando uma parada gay aqui, ó. Quem é? Ixi, bicho. Tu tá falhando essa live. Olha, toda grifada ela, ó. A capinha do celular dela é da Gucci. Ela tem uma pulseira do Christian Dior. A outra aqui, eu não olha sei aqui do que é. Cadê o André Versace? Você viu que ela é morena? Ela não é morena. Não é nada Versace. É uma parte. Mano, é Versace, amor. Ah, eu virei maquiador, vou comprar aqui um curso. Yeah.
bem neném. Essa piada foi boa. Dá um beijo aqui no meu fã-clube. Um beijo no fã-clube do Bruno. Na central. Ah, na central, um beijo. Preciso entrar pro show, gente. Ela falou? Não vai lá, eu. Você tá muito lá, ó.
querida? Coloca meu curso na Times Square também. Tô brincando. Hoje é rodeio, então o palco é assim, aquela coisa bem... Muito obrigado. Até vou entrar, cara. Eita, cacete, olha lá. Olha lá ela lá, ó. Nossa, a comida só come verde. Sou uma largata. Aham. Era bamboleta. Que comida feia essa sua. Tem pizza ainda? Tem pizza. Abre. Vai, ah. Eu tô sem mão. Ai, pera. Gente, eu não consigo comer com vocês aqui. Eu já volto, tá? Tá bom? Beijo pra vocês. Dá tchau. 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 Dá tchau, enfim. Dá tchau, MC. Tá voltando o carro, que ela não vai trocar de roupa. Tchau. Bota aquela figurinha do seu celular pra outra pessoa. Deixa eu mostrar as figurinhas que eu vejo no seu celular. Aquela cara de santa ali, ó. Beijo, gente. Até agorinha.